Sem vontade em conhecer melhor o estado que você mora e a cultura que você deve privilegiar. A gente vai conferir agora o teatro da nossa região. Sua CIA Grupo de Teatro. É muito engraçado, dá uma olhada. Ai, menino seu, menino. Pô, Bilique Biloca é muito bom mesmo fazer, porque foi um dos primeiros personagens que a gente fez há muito tempo atrás. São duas peixeiras, né? Na realidade, duas nativas aqui da região, e a gente se identificou. Então, tanto é assim que durante esses anos fazendo essa Bilique Biloca, quem conhece a minha mãe até, ainda fala, meu, tô vendo a Dona Glória aqui na minha frente, né? E muito gostoso fazer a Bilique Biloca. Atualmente a gente está com dois trabalhos, né? Eu Vou Morar na Lua, um infantil que fala sobre o meio ambiente, e Papo Reto, um espetáculo adolescente que aborda o tema violência. E a gente já tem mais dois trabalhos antigos, Na Moral e De Algum Lugar para Lugar Algum. Às vezes, temas que os diretores, os professores, às vezes nos passam, né? Geralmente é assim, ah, poxa, legal o trabalho de vocês, pensem em que vem trabalhar com ou violência, ou enfim, né? E baseado nisso, a gente começa através da internet, alguns textos, algumas ideias nossas. Como a gente trabalha com texto fragmentado, geralmente o nosso espetáculo não tem um tema só, são vários temas. É claro que esse ano a gente até saiu um pouquinho da nossa linha, porque o nosso tema, a gente fala sobre algumas coisas, mas o tema principal, a violência. O teatro, para mim, é a forma mais rápida de tu conseguir introduzir na cabeça do jovem, conversar com ele, falar mesmo a linguagem deles e passar realmente o que acontece aí fora. Porque muitas vezes tu chegar na base da, ah, vamos fazer uma palestra, ou vamos, entendeu? Dar uma dura, jogar moral para eles, poxa, tu não vai conseguir atingir. E com o teatro, é interessante que quando a gente começa a falar nesse tom de comédia, eles acabam entendendo. Tanto é que termina o espetáculo, eles, poxa, cara, isso aí acontece lá em casa. Pô, a minha mãe é assim, que legal, eu sou assim e eu não sabia, cara, que esse mico que eu pago. Então, isso é reconfortante, né? A gente conseguir introduzir isso em 45 minutos, uma hora. Então, com esse nosso teatro simples e popular, a gente consegue abordar temas fortes, né? Importantes, de uma forma leve, né? Exatamente. Então, o teatro dentro do nosso trabalho é isso, né? E levar, claro, cultura para quem não tem acesso, né? Enfim, maravilhoso. Bom, a gente tem que ter um preparo, principalmente de voz, né? Pelo número grande de apresentação que a gente tem, né? A gente chega a fazer aí 6, 7 apresentações em um dia. E na semana toda aí, 20, 30 apresentações numa semana. Então, a gente vai aprendendo, né? Nesses anos a gente foi aprendendo que a gente tem que cuidar da nossa voz, cuidar do nosso corpo para aguentar essa maratona de apresentações, né? Esse apoio, né, para a cultura e especificamente para o teatro, que é a nossa área, está melhorando com certeza, né? Em Itajaí a gente não pode reclamar, a gente tem um apoio dos empresários, um apoio da fundação, um apoio bem interessante nisso, para ajudar realmente a sair de Itajaí. Isso que a gente faz viajando todo o estado, né? A gente viaja todo o estado de Santa Catarina e uma parte do Rio Grande do Sul. E a gente sente esse apoio, mostrar essa cultura de Itajaí e a cultura de Santa Catarina para a região. Acho isso muito importante. Acho que o Brasil tem que conhecer o que a gente produz aqui no Sul. Bom, o pessoal pode procurar a gente também na Fundação Cultural de Itajaí, o pessoal conhece a gente também, ou suacideteatro@gmail.com ou suacideteatro.blogspot.com. Já estamos de volta, Cultura Catarina, tá delicioso esse programa, claro, né, com essa delícia de voz. Obrigada. Lançando o DVD aqui na nossa região, dia 15 de setembro tem Noite de Autógrafo? Noite de Autógrafo nas livrarias catarinenses do Balneário Camboriú Shopping, estão todos convidados. Você sabe o horário certinho? A partir das 19h30.
Isso, só levar o DVD, você vai autografar, vai Não, chega palinha. Lá, tem o DVD também, para as pessoas que quiserem adquirir. Inclusive, as livrarias catarinenses vão distribuir, né? Fazer a distribuição na região do nosso DVD também. Então, as pessoas que queiram adquirir o DVD, que não tenham, pode adquirir lá ou pode levar o seu DVD, que eu vou dar uma palhinha, vou tocar um pouquinho lá para a galera e autografar e receber as pessoas lá com o maior prazer. Ei, então, quem está assistindo o programa Cultura Catarina, fora da nossa região, como que faz para adquirir o DVD? Pode entrar em contato com a gente através do site www.gianaserve.com.br. E tem uma outra coisa que é bacana, o CD está totalmente disponível no site para baixar. As pessoas entram no site, baixam gratuitamente o CD e pode entrar lá, entra em contato com a gente que a gente envia o DVD. A gente estava conversando rapidamente aqui, você disse que canta desde pequenininha. Quem te ensinou a cantar tão bem assim? Não sei. Sei, Dani, as coisas foram acontecendo, as oportunidades foram aparecendo. Claro que eu fiz um tempo de aula de canto, mas muito sem a pretensão de me tornar cantora. E a vida foi me encaminhando para isso. Eu não acredito muito no acaso, eu acho que a coisa já estava meio que traçada para ser dessa forma. Então, enfim, as coisas foram acontecendo assim e cá estou eu, né? Nessa profissão que, sinceramente, não me vejo fazendo outra coisa. Hoje você vive de música. Antes, o que você fazia? O que você já fez para ganhar a vida, digamos? Assim. Cara, eu sempre vivi de música, de várias maneiras. Hoje eu trabalho assim, hoje eu sou professora de técnica vocal, sou formada na Univale em fonoaudiologia, estudei para isso, e, enfim, uma Sabe história tudo da voz. Uma história meio complicada, gosto bastante, voz, estudo uhum. técnica vocal. Mas assim, já cantei em bailão, entendeu? Esse tipo de coisa assim, sempre trabalhando com música, cantando de diversas maneiras para, enfim, na época eu cantava em baile para poder pagar os estudos, pós-graduação e tal. Mas de alguma forma, assim, sempre trabalhando com música. Nunca trabalhei de outra forma formalmente. Nunca tive outro trabalho que não a música. Ou ensinando ou executando. Sempre com a voz. Sempre. Quem é da voz, trabalha com a voz, não tem como, né? É, é um e prazer enorme. A tua ídola, a tua inspiração. Ai, eu olho aquela mulher, eu quero ser aquilo, quero cantar assim. Cara, tem muitas pessoas. Principalmente as vozes femininas me chamam muito a atenção. Pra mim, assim, o timbre que mais me emociona até hoje é o timbre da Cássia Eller, pra mim, assim, não que não é bem ouvi... diferente do seu, porque ela é gravíssima, É bastante diferente, mas assim, as coisas, as gravações que eu ouço dela, principalmente depois daquele disco dela Com Você Meu Mundo Ficaria Completo, que o Nando Reis produziu, aquele disco pra mim é emocionante, aquele que trouxe o timbre dela pra uma coisa mais melodiosa, ela assim, tava mais suave, mais tranquila, né? Essa fase da Cássia Eller, pra mim, assim, ela é uma referência não só como cantora, mas como comportamento de artista. Acho que é uma pessoa muito humilde, sem a coisa do estrelismo, sem a coisa meio besta que às vezes acontece. Aquele brilho. Eu acho que é a coisa natural. Eu acho que o artista tem que resgatar isso. As pessoas, acho que no meio do caminho, acabam perdendo um pouco essa história dessa tranquilidade, que somos todos da mesma forma, só fazemos coisas diferentes, não muda. É um grande diferencial. É? E você que é da arte catarinense, que acha que não tem brilho, está muito enganado. E se você acha que brilho fosse bom, se o excesso dele fosse tão bom, se a gente não protegeria o óleo, né? Excesso de brilho nunca é bom, mas excesso de arte catarinense é bom demais. E você tem esse encontro com a arte da Barriguinha Verde todos os domingos aqui na TV Univale, pontualmente às 8 horas da noite. Quero agradecer o teu convite, quero te dar parabéns. Obrigada. Quero dizer que sou tua fã. Que legal. E vejo você muito longe, assim. Se Deus quiser, Dani. São Paulo, América do Sul. Obrigada pela oportunidade de estar aqui. Para você também, muito sucesso nesse programa. Obrigada por me chamar pelo segundo programa. Muito sucesso no programa, na rádio, enfim, muito sucesso para você, obrigada. Giana Serve, lançando seu DVD Cirandinha ao vivo, com participação de Leila Pinheiro, gravado no Teatro Municipal de Itajaí. Você que foi conferir, ai que inveja que eu tenho de você. Quero agradecer a tua presença mais uma vez. Obrigada. Não perca Cultura Catarina aqui na TV Univale, canal 26 da Via Cabo TV, todos os domingos às 8 horas da noite. Tem quadro de culinária, tem quadro de arte, teatro, artesanato, enfim. Gosta de cultura? Gosta de ser catarinense? Gosta da cultura Barriga Verde? Então não perca o próximo programa. Encerra com o Nego Joy. Por favor, Nego Joy catarinense, Giana Serve catarinense, só catarinense pra você. Até o fundo é verde pra combinar com a nossa barriga. Outro dia que se vai nessa selva de pedra sem você, tudo me distrai, tento ler o jornal, ligo a TV e caio no sono pensando em você. Acordo à meia-noite, acho que é hora café, o
sol ainda está longe, eu aqui, seja o que Deus quiser, o que o destino quis, levou você de mim. Lembra aquela flor que você plantou no seu jardim? Nunca mais reguei, mas ela continua mesmo assim, vivendo por si só, me vendo tão só. Quero ser seu bem, me diga que mal tem. Quero ser seu par, vem comigo dançar. Quero ser seu bem, me diga que mal.